baiãozinho aí. Se tiver de boa, se bora. Um baiãozinho que massa aí, ó. Lorena Ferraz trazendo o som de barzinho, inauguração do Mercado Municipal. Oficial, tô lá. Eventos diversos daqui a pouquinho. Vou pra Dias d'Ávila fazendo som de barzinho lá. Mas eu estou aqui honrada em também participar da inauguração do Mercado Municipal. Parabéns, ficou lindo demais. Vamos que vamos, gente. Continua, paro, como é que é? Cadê você, meu prefeito? Lorena Ferraz, muito obrigada. Simbora, meu barril, e aí? Ó, saideira de Lorena. Mas eu preciso que o povo venha pra aqui pra frente, por gentileza. Quem não vier pra frente agora vai morrer amanhã 1h30. Ave Maria. Não venha não, Anguilberto. Eu acho melhor vir, hein? Que eu não erro não, hein, pai?
irmão, pode jogar o BG lá na Capela em São Caetano, que a gente tá na casa. Sem demora, sem frescura, sem meldria. Chegou o grande du... Quem tá feliz, grita eu! Que rufe os tambores! Olha o que o papai terminou lá atrás. Filhos. Rapaz, eu vou dizer, quando o João me estendeu o convite junto com o Bira pra ser mestre de cerimônia, imagine, eu falei, é pra eu falar como o povo, né? É, então eu vou. Se não for pra falar a linguagem do povo, nem me chame que eu não vou. É dá? É pelo certo ou não é? Então é com grande alegria, velho, que hoje a gente tá inaugurando esse empreendimento, esse equipamento de porte, o Mercado Municipal de Mata de São João, que rufa o tambor, meu menino! Negão, eu vou dizer uma coisa pra você, viu? São 20 milhões e 500 mil reais empreendido aí pra dar qualidade a vocês, pra dar mobilidade, pra dar conforto a vocês, permissionários, e em especial a população da nossa cidade, Mata de São João. Então, meu irmão, os caras estão